Solicito, senhores vereadores, vereadores que registrem a presença para o início dessa sessão ordinária. Com 17 presentes, 2 ausentes, havendo número regimental sobre a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicito ao senhor primeiro secretário, vereador Rogério, que proceda à leitura da matéria do pequeno expediente. Matéria apresentada na sessão ordinária de 11 de outubro de 2016. Projeto de lei número 12.114 de 2016, Marcelo Roberto Gastaldo. Declara de utilidade pública o Grupo Escoteiro Curuqui. Projeto de lei número 12.115 de 2016. Marilena Perdiz Negro, prevê publicidade das datas comemorativas oficiais do município. Moção número 415, de 2016. José Carlos Ferreira Dias, apoio ao projeto de lei federal número 2.974, de 2015, de autoria do deputado Rômulo de Gouveia, que obriga o poder público a criar serviços telefônicos gratuitos de emergência para atendimento a idoso e às pessoas com deficiência ou com mobilidade reduzida. Moção número 416/2016. Eliezer Barbosa da Silva. Apoio ao projeto de lei estadual número 1607/2015, de autoria do deputado estadual Jorge Wilson Xerife do Consumidor, que dispõe sobre inclusão das disciplinas Direitos do Consumidor
educação fiscal na grade curricular do ensino médio das escolas do Estado. Moção número 417 de 2016, Antônio de Pádua Pacheco. Apoio a reivindicações salariais da Associação dos Subtenentes e Sargentos da Polícia Militar do Estado de São Paulo, junto ao Governo do Estado de São Paulo. Moção número 418 de 2016, Paulo Eduardo Silva Malerba. Apelo pela não aprovação da proposta de emenda à Constituição 241 de 2016, que altera o ato das disposições constitucionais transitória para instituir o novo regime fiscal. Moção número 419 de 2016, Valdecir Vilar Mateus. Apoio ao projeto de lei federal número 6.181 de 2016, da autoria do deputado Felipe Bonner, que isenta os eventos beneficentes de instituições de caridade religiosa com fins filantrópicos no pagamento de direitos autorais. Outros comunicados. Ofício 33 de 2016 do PROCON de Jundiaí, informando o movimento de atendimento daquele órgão no mês de agosto de 2016. Essas são as matérias apresentadas, senhor presidente. Obrigado, vereador Rogério. A lista dos requerimentos de alçada do plenário já foi distribuída aos senhores vereadores e vereadora. As listas dos requerimentos de alçada da presidência, das indicações e da correspondência recebida acham-se à disposição dos senhores vereadores e vereadora por meio eletrônico. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início da ordem do dia. Com 19 presentes, um vereador ausente, havendo número regimental, passamos à ordem do dia. Tendo a ata da 165ª sessão ordinária, realizada em 4 de outubro de 2016, permanecida à disposição dos senhores vereadores e vereadora pelo período regimental e não havendo pedido de impugnação ou retificação, consideramos-la aprovada. Primeiro item da ordem do dia, nós teremos, na verdade, nessa noite, a sessão para que possamos celebrar a Semana da Defesa da Vida e dos Valores Familiares, mas como ainda algumas gestantes não chegaram ao recinto, nós daremos continuidade à sessão ordinária.
chegando-as, a gente suspende a sessão e começa a celebração. Primeiro item da ordem do dia, veto número 30 de 2016, de autoria do prefeito municipal. Veto total, projeto de lei 11.794, de autoria do vereador Roberto Conde Andrade. O veto está em discussão. Com a palavra, vereador pastor Roberto Conde. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, projeto de lei 11.794, que institui o programa Encontro com Idosos para alunos da rede municipal do ensino. Esse projeto veio com o veto, né, do senhor prefeito, mas nós já tivemos aqui nessa casa inúmeros projetos de lei que o prefeito vetou, porém os vereadores derrubaram o veto, entendendo que o contexto desse projeto é importante. Esse projeto, ele diz respeito à promoção do encontro com os idosos, visando a realização de atividades físicas, culturais e de comunicação, a promover a integração entre os alunos da rede municipal de ensino e pessoas idosas. Eu não vou ler todo o projeto, até para ganhar tempo, mas no finalzinho diz assim: os idosos que participarão desses encontros deverão ter algum parentesco com um dos alunos presentes. Então, não é aberto para todos os idosos, mas o idoso que aderir a esse programa na escola, ele tem que ter um parentesco com algum dos alunos ali presentes. Então, peço aos vereadores que derrubem esse veto, porque é um programa interessante para os nossos idosos, que têm uma larga experiência para passar para os alunos, né? Quer seja no xadrez, quer seja nas atividades, né? De caminhadas, pequenas caminhadas, físicas leves e a sua vasta experiência. Então, essas são as palavras do vereador pastor Roberto Conde. O veto continua em discussão. Em votação. Vereador Zé Dias. Oi? Evaldo. O Zé está por cima. Vereador Rogério. Com 18 votos contrário, um vereador ausente, está derrubado o veto. Esta presidência vai suspender os trabalhos para que possamos fazer o ato alusivo à Semana em Defesa da Vida e dos Valores Familiares. De forma regimental,
nós precisamos suspender os trabalhos para que possamos fazer as devidas homenagens. Então, suspensos os trabalhos. Com o trabalho suspenso, queria dar uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Queria dar um cumprimento especial à comunidade lá da Paróquia Santa Rita, ao qual vejo um grande número de membros lá da Paróquia Santa Rita, através deles cumprimentar toda a plateia presente. Ato alusivo à Semana da Vida e dos Valores Familiares, segunda semana de outubro, em conjunto ao dia do nascituro, dia 8 de outubro. Senhoras e senhores, esse é um ato destinado a assinalar o dia do nascituro, 8 de outubro, e a semana em defesa da vida e dos valores familiares, que neste ano traz o tema Vida e Sociedade. Através dessa iniciativa, esta casa convida para reflexões sobre o direito à vida e os valores familiares. Para iniciarmos, convido a compor a mesa conosco o reverendíssimo pároco da paróquia Santa Rita de Cássia, o padre Antônio Carlos dos Santos, ele que é o assessor diocesano da Comissão pela Vida e Família, que está representando nesse ato nosso bispo Dom Vicente Costa. Queria convidar a compor a mesa conosco também o ilustríssimo presidente do Conselho de Pastores Evangélicos de Jundiaí e região, o compaz, o pastor Isaías Rezende Guimarães. Queria convidar também a compor a mesa conosco o ilustríssimo representante da Igreja Evangélica, Assembleia de Deus, o presbítero Jailson Jorge Marinho. E eu gostaria de convidar também a compor a mesa conosco a ilustríssima representante da União da Sociedade Espírita do Estado de São Paulo, a regional de Jundiaí, senhora Patrícia Malitti. Eu solicitaria uma salva de palmas aos nossos convidados. Representando também segmentos religiosos, queria citar o pastor Conde, da Igreja Universal, do Reino de Deus, e também, que compõe a mesa conosco, o pastor Dirley, que é da Igreja do Evangelho Quadrangular. A Semana em Defesa da Vida, dos Valores Familiares, foi incluída no calendário municipal de eventos através da Lei 7.355, de 26 de outubro de 2009, por iniciativa dessa presidência. Por sua vez, o dia do nascituro, 8 de outubro, promovido pela Diocese de Jundiaí, foi incluída na mesma agenda pela Lei 7.160, de 6 de outubro de 2008, iniciativa do ex-vereador Dr. Cláudio Miranda. Este ano tivemos como tema
a vida em sociedade. Aí foi convidado todos os segmentos religiosos para vir conosco, debater esse assunto, e eu já abro a palavra a esses ilustres representantes, para que na sequência, depois, possamos fazer as nossas homenagens às gestantes. E eu gostaria de convidar, para fazer uso da palavra, ela que representa também o corpo feminino desta casa, nesta noite, né? A senhora Patrícia Malitti, que possa fazer uso da palavra. Boa noite a todos, cumprimento a todos os presentes, agradeço o convite que me foi feito, agradeço essa Casa de Leis, né, por estar permitindo que um assunto tão importante possa ser tratado aqui. Quer me parecer que a nossa função seria falar um pouco da concepção da vida, um pouco através do viés, do óculos, do que nossas crenças religiosas acreditam. Eu fiz uma colinha, tá, gente? Meio rápido aqui. Que algumas coisas fiquei com medo de esquecer. Nascer, morrer, renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. O codificador da doutrina espírita deixa claro, através dessas frases, que ficaram famosas, que a vida não começa no berço e não termina no túmulo. O Espiritismo, como todos sabem, estuda, pesquisa e ensina a lei da reencarnação. Para nós, não estamos aqui pela primeira vez, segunda ou terceira. Somos viajores no tempo e espaço, pedindo a possibilidade de vir para o planeta em mais uma encarnação para progredir sempre. Diante desse contexto, e reportam-nos os espíritos, que não é tão fácil assim conquistar uma oportunidade nova de vir até a Terra e fazer o melhor para progredir mais, eu lanço uma pergunta. O que temos nós feito de nossas vidas? O que temos nós feito de dessa oportunidade que nos foi dada? Já por aí, ao entendermos que a vida não começa no berço, o Espiritismo é totalmente contra a possibilidade de aborto, não é? Entendemos nós que ninguém vem à Terra sem a permissão de Deus. E se Deus permitiu essa nova oportunidade, que via de regra, reportam os Espíritos, nós mesmos a pedimos, seria absolutamente injusto, incrível, que nós tirássemos a oportunidade de quem a quem foi dada, né? Ainda a despeito de toda a discussão que se faz em relação à mulher. Entendemos que ali há uma vida, já há um espírito destinado àquele corpo e que, obviamente, o nascituro tem, além de pela própria lei ter todos os direitos, ele também tem o direito de levar a cabo o seu nascimento, enfim, e de vir por essa nova oportunidade. Mas, falando agora mais precisamente sobre valores da sociedade, valores familiares, eu fiquei aqui me perguntando, né, faço essa pergunta para vocês, o que temos feito nós das nossas vidas, considerando-se que cerca de 89% da humanidade hoje é espiritualista, ou seja, acredita, pelo menos, que exista uma vida após a vida física, após a vida corporal,
quer me parecer que nós estamos parecidos com alguns motoristas que resolvem sair em viagem, estudam um mapa, pesquisam, sabem qual é o destino, a morte e a vida extrafísica, pelo menos 89% sabe, né? Quer, sabe que existe uma vida extrafísica, e, no entanto, temos nos distraído ao longo do caminho. Me entristece ver que mesmo os grandes estudiosos, né, que somos todos nós, né, da Bíblia, das mensagens cristãs, né, ou mesmo os não cristãos, mas de mensagens que falam sobre o amor essencialmente, né, sobre a fraternidade, sobre o perdão, sobre a compaixão, eu não conheço nenhuma religião, nenhuma filosofia religiosa que não trate desses assuntos, e, no entanto, nós estamos nos distraindo no meio do caminho e esquecendo qual é o nosso verdadeiro objetivo. Eu não tenho muito mais a dizer essa noite, a não ser essa provocação, que a gente realmente pare para pensar. Ah, tem um amigo que diz o seguinte, que se a gente pensasse na morte todos os dias, com certeza a sua vida seria muito diferente. Porque se nós soubéssemos o que nós vamos encontrar e para que realmente serve a nossa vida, com certeza a nossa vida seria muito melhor aproveitada. Essa reflexão que eu vim trazer para vocês. Obrigado, Patrícia. Convido agora a fazer uso da palavra o ilustríssimo representante da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, o presbítero Jailson Jorge Marim. Meu boa noite a todos. Cumprimento a todos os presentes, em especial as nossas homenageadas, as gestantes. Cumprimento esta Casa de Leis, que é a legítima Casa do Povo. Talvez seja a Casa do Povo mais próxima do povo, seja esta casa. E é uma honra poder estar aqui diante dos nossos representantes. Quando me convidaram para falar sobre o nascituro, e no que diz respeito à vida em sociedade, eu escolhi um tema bíblico. Uma leitura que faço uso agora, baseada no livro do profeta Jeremias, no capítulo de número 1 e verso de número 5. Escolhi essa passagem especial porque tenho a impressão de que a sociedade, e o tema é sociedade também, de certa forma tem se esquecido do verdadeiro papel e da importância da sociedade na proteção do nascituro. O que a sociedade tem visto de forma equivocada, o que realmente é o nascituro. E eu quero, nessa noite, discorrer em rápidos minutos sobre aquilo que a Bíblia diz sobre o nascituro. O profeta Jeremias, no capítulo 1 e no verso 5, ele diz assim: antes que eu te formasse, no ventre eu te conheci. Antes que saísses da madre, te santifiquei, e as nações te dei por profeta. Eu acho linda esta passagem especial para que as mães possam meditar sobre isso, porque o texto diz: antes que te formasse, no ventre eu te conheci. Isso me leva obrigatoriamente a entender que os nascituros são pessoas diante de Deus antes da concepção. Antes que elas possam ser concebidas no ventre de uma mãe que orgulhosamente vai carregá-los por 40 semanas, eles já são uma pessoa conhecida diante de Deus. Porque Deus o disse: antes que você estivesse no ventre, eu te conheci. Antes de te formar, eu te conheci. De maneiras que eles são pessoas. O próprio Senhor Jesus, antes da encarnação, ele já existia, ele é eterno. Era uma pessoa antes da encarnação. E preocupa-me o ponto de vista recente que tenta desumanizar o feto. Preocupante. Esta mesma desculpa, e como historiador posso dizê-lo com propriedade,
No século XIX, usaram a mesma desculpa desumanizadora para legitimar a escravidão na América de uma forma generalizada. O feto é uma pessoa. O nascituro é uma pessoa, não importa que visão tenha o médico, que visão tenha o juiz, que visão tenha a sociedade diante disso. Mais do que uma pessoa, o nascituro, esse tesouro que vocês mães carregam no ventre, é uma obra de Deus para a sociedade. Porque Deus assim o disse: eu te formei. Ora, sou obrigado também a dizer aquilo que disse o salmista no Salmo 139. É um texto belíssimo que podemos interpretá-lo até como poesia. O salmista, falando deste momento pré-concepção, ele diz: tu me criastes no íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. As tuas obras são maravilhosas, disso eu tenho plena certeza. Meus ossos não estavam escondidos de ti quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Diz ainda o salmista: os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro antes de qualquer deles existir. E ele conclui dizendo: como são preciosos para mim os seus pensamentos, ó Deus, como é grande a soma deles. Se eu os contassem, seriam mais do que os grãos de areia. Se terminasse de contá-los, eu ainda estaria contigo. O nascituro é uma pessoa. O nascituro é uma obra da criação de Deus para a humanidade. E, acima de tudo, eles vêm à vida, virão à vida com um propósito. Esses seres que vocês carregam no ventre têm algo preparado por Deus para eles. Porque no exemplo de Jeremias nós vemos enfaticamente o Senhor Deus dizendo: as nações te dei por profeta. Nós não sabemos que profissão terão os filhos de vocês, mas eu posso dizer: o que quer que eles exerçam no futuro foi algo que Deus traçou para eles antes de estarem nos vossos sagrados ventres. E para colocar um pouco de pimenta nisso, e até pelo que a nossa colega aqui nos disse, se você fosse um pregador com 14 filhos e a sua esposa estivesse grávida, você abortaria? Se o pai fosse sifilítico, a mãe tuberculosa, 4 filhos anteriores cegos, o segundo morto e o terceiro surdo-mudo, você aconselharia essa mãe a abortar na quinta gravidez? E se uma adolescente grávida estivesse grávida de alguém que não era o seu noivo, você aconselharia essa mãe a abortar? Porque se nós disséssemos sim, nós teríamos abortado John Wesley na primeira fala. Se nós também tivéssemos dito sim para a mãe que engravida do quinto filho, nós estaríamos condenando à morte, antes de nascer, Ludwig von Beethoven. E se permitíssemos e aconselhássemos aquela jovem grávida de um homem que não é o seu noivo a abortar, nós teríamos matado Jesus Cristo, o Senhor da vida, o autor e consumador da nossa fé. O filho que vocês trazem no ventre é uma obra-prima de Deus para a sociedade. E tenho por certo que do ventre de vocês sairá um ser que vai produzir, trabalhar e fazer algo de grande para essa sociedade, para esse país que tanto precisa de pessoas capazes em nossos dias. Meu muito obrigado. Obrigado, presbítero Jailson. Convido a fazer uso da palavra
Prosseguindo o nosso encontro, o ilustríssimo presidente do Conselho de Pastores Evangélicos de Jundiaí Região, do Compass, o pastor Isaías Rezende Guimarães. Boa noite a todos. Um prazer também, uma grande honra estar aqui nesta Casa de Leis, Casa do Povo. Cumprimento a todos, a todas as gestantes, cumprimento a minha esposa também, Priscila, que está aqui comigo, meus dois filhos, Rian e o Miguel, e todos os vereadores, na pessoa do seu presidente, Marcelo Gastaldo, todos os trabalhadores que contribuem para o bom andamento desta sessão. Nós sabemos que a sociedade ela é conjunto de seres que convivem de forma organizada, e essa palavra vem do latim societas, que significa uma associação amistosa com outros. E eu também trago parte de uma reflexão do sábio Salomão, que diz assim: aquele que vive isolado busca seu próprio interesse, insurge-se contra a verdadeira sabedoria. Eu pontuei algumas coisas importantes que eu vejo em relação à vida, em relação à sociedade, e eu entendo que um homem sábio, como disse a Bíblia, antes dele não houve, nem depois dele haverá. Então é importante ouvir alguém que tem palavras sábias, que perduram-se, independente do tempo que se passa. São palavras que não morrem, são valores que não se definham. Mas ele diz: aquele que vive isolado busca o seu próprio interesse. Não tem como estar em sociedade, não tem como prestar valores se isolando. E insurge-se contra a verdadeira sabedoria, ou seja, não é sábio se isolar. E eu coloquei alguns pontos importantes que eu vejo. A vida solitária é egoísta, apequenada e vazia, mas a vida em sociedade é prestação de serviço. As pessoas, todos os dias, nas mais diversas formas de suas vivências e do seu teor profissional, filosófico, seus tipos diferentes de ação. Essas pessoas realmente elas nos dão a oportunidade e elas são o termômetro para testar realmente o nosso respeito, os nossos valores e a oportunidade de nós expressarmos os valores que temos para isso, a sociedade. São elas que nos dão a oportunidade de manifestarmos os valores eternos, os valores internos também. A vida é uma e só cabe a cada um de nós, e cabe a cada um de nós utilizá-la da melhor forma possível. Alguém um dia disse: viva a cada dia como se hoje, como se aquele dia fosse o seu último dia de vida. Uma pergunta para todos nós aqui: se soubéssemos que hoje seria o último dia da nossa vida, o que falaríamos para o nosso pai, para a nossa mãe? O que faríamos na última oportunidade? Abraçaríamos? E talvez quando vemos alguém se despedindo de nós, ou estamos despedindo um ente querido, alguém precioso para nós, quantas coisas ficam dentro de nós assim: puxa, eu poderia ter abraçado mais, eu poderia ter perdoado mais, eu poderia ter tomado mais um café, eu poderia ter lembrado mais, poderia ter dito mais uma vez: eu te amo. Então a vida ela é muito rápida, ela é passageira, e fica a oportunidade nós a utilizá-la da melhor forma possível, com todo empenho, com todo mérito, com toda a força, com toda a nossa vida. Pois assim diz também o sábio Salomão: tudo o que te vier nas suas mãos, faça com todas as suas forças. A vida que vale a pena é aquela que deixa a marca de mudança na vida das pessoas.
e que deixa saudade para aqueles que ficam. Se partirmos daqui hoje, o que vamos deixar no coração daqueles que ficam? Deixamos saudades ou deixamos até que enfim? A vida que vale a pena é aquela que, mesmo depois de morto, as suas obras continuam vivas nos corações. Para isso, é necessário amar. E amar é servir, servir é se doar, se comprometer com a causa alheia. Eu abro um parênteses, e quando eu digo servir, quando nós estudamos a questão do servir, nós estamos dizendo, muitas vezes, servir é ser escravo de uma causa, ser escravo de um sonho maior do que nós mesmos. Ser escravo significa sonhar o sonho de alguém que consideramos maior do que nós, abrir mão um pouco de nós mesmos, abrir mão dos nossos sonhos, abrir mão, porque hoje estamos vivendo uma sociedade e competitiva e muitas vezes egoísta, nos banqueteamos, nos fartamos, e tantas são as oportunidades que temos de dizer, eu vivo a vida, mas do que vale viver a vida, chegar ao topo e não ter ninguém para desfrutar daquela vida que você está dizendo que é um sucesso? Então, para isso é necessário se doar, para isso é necessário ter mãos prontas para servir. Amar é se doar, é se comprometer com a causa alheia. E eu vejo isso, sociedade está, faz parte. O que é uma sociedade? É quando eu sou capaz de chorar com o choro dos outros e também sorrir com o sorriso do que está ao meu lado. Ou seja, eu não posso passar despercebido aquele que está ao meu lado e não sentir a dor ou não entrar na causa que aquela pessoa está vivendo. Por isso, eu também deixo algo da palavra de Deus que está em Filipenses capítulo 2, versículo 1, que é uma expressão de Paulo aos Filipenses, e ele trata a respeito de Jesus, como ele foi social, como ele foi amável, o Deus que se fez carne, que se despiu de sua glória, que não pensou somente em si, mas o amor é esse gesto de se doar, de se despir, esse gesto de servir. E Filipenses 2:1 diz assim: portanto, se há alguma exortação em Cristo, se há alguma consolação de amor, se há alguma comunhão do Espírito, se há alguns entranháveis afetos e compaixões, completai o meu gozo para que tenhais o mesmo modo de pensar, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, pensando a mesma coisa. Nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade, cada um considere os outros superiores a si mesmo. Nós disputamos em quem é o maior. Nós disputamos e queremos provar para o outro que eu sou maior do que o outro. Mas cada vez que eu quero provar que eu sou maior do que o outro, eu tenho que ter a coragem de lavar os pés do outro. Isso é sociedade, isso é servir. E aí a Bíblia vai dizer: não olhe cada um somente para o que é seu, mas cada qual também para o que é dos outros. A causa dos outros tem que me incomodar. A dor do outro tem que me incomodar. O choro do outro tem que me tirar do conforto. A vida mais pequena é aquela que eu vivi, me banqueteei, me fartei, mas fui inútil para com o meu irmão. Aparentemente eu vivi, aparentemente eu amei, aparentemente eu servi, até tirei muitas fotos com muitas pessoas ao meu lado. Esses dias eu passei uma foto para os meus irmãos, e uma mesa farta, e eu perguntei a eles, o que está faltando nessa mesa? E tinha uma pessoa só na mesa, está faltando alguém para compartilhar com as coisas boas que tem nessa mesa. Quantas pessoas não sabem ter alegria de repartir uma mesa farta? São pessoas fadadas ao fracasso, solitárias, vazias. Isso eu entendo que é uma vida apequenada. Ninguém desfruta e ninguém usufrui daquela honra que ela está vivendo. Isso é uma vida de egoísmo. Portanto, o meu sucesso só pode ser considerado sucesso se eu contribuo para que o meu próximo seja um sucesso.
Eu não posso dizer que a minha vida foi um sucesso, ou que a minha vida é um sucesso, se a vida dos meus filhos forem um fracasso. Isso é vida. A vida que é boa é aquela que, que os nossos atos falam mais do que as nossas palavras. Eu, falando sobre família, e finalizo, presidente, a família é a base da construção. Hoje, 5% das crianças, das nossas crianças, aprendem do que ouvem. 95% das crianças aprendem daquilo que elas veem, do exemplo. A família é o lugar do renovo. Eu experimento isso todos os dias, e muitos de nós aqui temos esse privilégio, essa oportunidade. Quando o mundo diz que eu não sou nada, que não tem lugar para mim, ou quando situações vêm para tentar me derrubar, eu chego dentro de casa e me recomponho. Por mais que o mundo nos agride, nos bate, as pessoas nos tentam desonrar das mais amplas formas, os meus filhos e a minha esposa diz: eu te amo, você é uma grande bênção. A família é lugar de restauração, é um ninho que recompõe, é um lugar de transformação. Isso então basta, isso para mim é a maior riqueza. Portanto, eu também finalizo: não existe uma sociedade forte quando uma família não é forte. Uma sociedade forte é fruto de uma família forte. Portanto, nenhum sucesso justifica o fracasso de uma família. E eu deixo aqui o Salmo 128: bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, do trabalho das mãos comerás, feliz serás e tudo te irá bem. A tua esposa será como a videira frutífera ao redor da tua casa. Os teus filhos são como plantas de oliveira ao redor da sua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Ou seja, hoje os filhos não estão mais à mesa. Hoje um come no quarto, outro come na sala, o outro às vezes está tão distante que nós não sabemos mais o que é mesa. A mesa se tornou mais um enfeite da casa, mas não como um lugar de comunhão, de restauração, de perdão. A sociedade é isso, é dar também a oportunidade a alguém errar conosco. E eu finalizo: a grande questão e o valor de tudo isso, da sociedade se relacionar com as pessoas, significa que nós vamos falhar, nós vamos errar. Mas o nosso amor não está linkado no quanto eu posso acertar contigo, no quanto você pode acertar comigo, mas está também linkado e ligado no quanto nós podemos errar um com o outro, mas o quanto nós temos capacidade de nos perdoarmos. Isso é sociedade, isso é viver os valores da família. Família não é perfeita, mas ela é digna também de superar, de receber o perdão e continuar. Viva família, viva sociedade. Que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, pastor Isaías. Convido agora a fazer uso da palavra o reverendíssimo pároco da paróquia Santa Rita de Cássia, padre Antônio Carlos, representando nesse ato Dom Vicente, nosso excelentíssimo e reverendíssimo bispo diocesano de Jundiaí. A todos, uma boa noite. Gostaria, primeiramente, de manifestar, em nome de Dom Vicente, bispo diocesano de Jundiaí, as sinceras saudações. Dom Vicente, que não pôde estar aqui conosco hoje por razões pastorais, manifesta e parabeniza a todos por essa iniciativa em defesa da vida e do nascituro. Também manifesto as minhas saudações de modo fraterno ao excelentíssimo vereador Marcelo Gastaldo, aqui presidente dessa Casa de Leis, dessa nossa Câmara Municipal, e na pessoa do Marcelo, gostaria de saudar a todos os ilustríssimos vereadores e parabenizá-los por essa iniciativa de celebrar
essas atividades aqui referentes à vida e à família. Também gostaria de saudar aos irmãos que aqui compõem esta mesa, cada qual na sua identidade, cada qual defendendo esse dom precioso que Deus nos deu. Saúdo também de modo fraterno as nossas gestantes, aqui hoje homenageadas, e de coração aberto os meus agradecimentos à Comissão Diocesana em Defesa da Vida e Família, aqui também representada, e aos nossos seminaristas da nossa diocese, do Núcleo Propedêutico, que aqui estão, e também do nosso Seminário Diocesano Maior. Caros irmãos que aqui estamos nesta noite, gostaria de iniciar essa reflexão elevando ao nosso Deus uma prece. Uma prece em agradecimento, bendizendo a Deus por tão grande dom, o dom da vida. Esta dádiva que o Senhor nos deu é reafirmada em Cristo Jesus quando lemos no Evangelho de João, capítulo 10, versículo 10, a ação do Cristo em nós, Ele que veio. Veio para que todos nós tivéssemos vida, e vida em abundância. Somente aquele que é autor e princípio pode comunicar tamanha graça que nos faz compreender que Deus é vida. Desta forma, podemos perceber que tudo o que existe, tudo o que se move, tudo o que podemos contemplar com esses nossos meros olhos, são obras dessas mãos divinas. Todas as coisas, nelas estão presentes o amor e o poder de nosso Deus. O que nos faz entender que não somos únicos, mas também fazemos parte dessa criação, como a mais bela de toda a criatura, criados à sua imagem e semelhança, no amor, pelo amor e para o amor. Assim, cada qual deve a cada dia elevar ao Senhor esse agradecimento e, ao mesmo tempo, se empenhar no combate a tantas ameaças que se levantam cada vez mais contra a dignidade da vida humana, desde a sua concepção até o seu fim natural. Durante as primeiras semanas do mês de outubro, em todo o território nacional, se celebra a Semana Nacional da Vida. Este ano traz como tema vida e sociedade, como mencionamos aqui já hoje. Esse tema nos faz refletir sobre a nossa vivência enquanto filhos amados de Deus, mas também nos faz entender o sentido da nossa existência sobre a face da Terra. Vida e sociedade. Um tema inspirado na palavra divina, conforme medito com vocês esta noite, do livro do Deuteronômio, capítulo 30, no versículo 19 e seguinte, que nos diz o Senhor: cito hoje o céu e a terra, como testemunha contra vós, de que vos propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e teus descendentes, amando ao Senhor teu Deus, obedecendo a sua voz, e apegando-te a Ele, pois Ele é tua vida e prolonga os seus dias, a fim de que habites na terra que o Senhor jurou dar a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó. Pode aparentar estranho alguém mandar um outro escolher a vida. Será que alguém seria capaz de escolher a morte em lugar de vida? Por incrível que pareça, a resposta a esta questão muitas vezes é positiva. Aos que duvidam disso, fica a sugestão para que olhemos mais atentamente ao nosso redor. A cada momento, em muitos lugares, a vida humana é ameaçada por escolhas contra ela. Ameaçada em seu início por causa do aborto, e ameaçada em sua consumação, em vista da eutanásia. Entre esse início e esse fim, há toda uma sorte de expressões de morte,
apresentados a nós muitas vezes pela mídia e redes sociais, que muitas vezes, infelizmente, já não chamam mais a atenção de muitos. Escolhe, pois, a vida, nos diz a palavra. Trata-se também de escolher Jesus Cristo como centro de nossa vida, como ponto de partida para qualquer decisão. Ouvir os apelos do Senhor e escolher a vida significa, concretamente, valorizar cada pessoa, fortalecer a família, fomentar a cultura da vida, desenvolver nas pessoas a consciência crítica diante das estruturas que geram a morte. Propor e apoiar políticas que garantam a promoção e defesa da vida. Um crescer na fé. De uma vida vivida como o amor a Deus e o amor aos irmãos e às irmãs. Por este apelo que vemos do Senhor, encontramos essa preocupação com a vida humana. É preciso, sim, um novo olhar para a realidade de hoje. Iluminar esta realidade mostrando o Deus vivo que nos dá a vida e as decorrências éticas dessa verdade para propor caminhos de conversão e transformação da sociedade, para que cada pessoa humana seja sempre valorizada em sua plenitude, conforme a sua natureza e a vontade de Deus. E a vida seja um dos principais fundamentos da hierarquia de valores que marca o nosso existir e determina o nosso agir sobre a face da terra. O Concílio Vaticano II já condenava como infame tudo o quanto se opõe à vida, toda espécie de homicídio, genocídio, aborto, eutanásia e suicídio voluntário, que cresce cada vez mais. Tudo o que viola a integridade da pessoa humana, como as mutilações, os tormentos corporais e materiais e as tentativas para violentar as próprias consciências de vida infra-humana. As decisões arbitrárias, as deportações, a escravidão, as guerras, a prostituição, o comércio de mulheres e jovens e também nas condições degradantes de trabalho, em que os operários são tratados como meros instrumentos de lucro e não como pessoas livres e responsáveis. Todas essas coisas e outras semelhantes são infames. Ao mesmo tempo em que corrompem a civilização humana, desonram mais aqueles que assim procedem do que os que padecem injustamente e oferecem gravemente a honra devida ao Criador. 30 anos depois, na encíclica Evangelho Vitae, São João Paulo II constatou que as ameaças à vida pareciam estar aumentando. Com o avanço da mentalidade individualista e utilitária e com o desenvolvimento da ciência e da técnica, novas ameaças, sobretudo aborto e eutanásia, passaram não só a ser praticadas, mas vão deixando de ser consideradas ilícitas, sendo até mesmo amparadas pelo Estado. O resultado de tudo isto, conclui o Papa, é dramático. Se é muitíssimo grave e preocupante o fenômeno da eliminação de tantas vidas humanas, nascentes ou encaminhadas para o seu ocaso. Não é o mesmo fato de própria consciência, muitas vezes ofuscadas por tão vastos condicionamentos. Cada vez mais se perde a consciência de poder realizar uma verdadeira e autêntica percepção entre a distinção entre o bem e o mal, precisamente naquilo que toca o fundamental valor da vida humana. Hoje, celebramos o dia do nascituro. É um dia em homenagem ao novo ser humano, a criança que vive ainda dentro da barriga da mãe. A data celebra o direito à proteção de sua vida e saúde, à alimentação, ao respeito e ao nascimento sadio. O termo nascituro, como já fora dito aqui, tem a sua origem latina da palavra nasciturus,
que designa aquele que ainda não nasceu, mas que há de nascer. O significado dessa palavra gera em nós, sobretudo em suas mães, esse sentimento de expectativa, ou seja, o ente já foi concebido, porém não se sabe se vai nascer vivo ou não. O nascituro é um indivíduo, fruto da concepção humana, que vive no ventre materno, sendo ligado pelo cordão umbilical à sua mãe. A Constituição Federal, no seu artigo 5º, prescreve que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade, nos termos seguintes. O direito à vida é um dos principais direitos garantidos pela nossa Constituição. Cabe ao Estado assegurá-lo, cuidando para que todos os cidadãos tenham o direito de continuar vivos. Essa garantia não cabe apenas àqueles que já nasceram, mas também aos nascituros. E é a eles que hoje aqui queremos homenagear também. Queremos dizer a essas crianças, já geradas nos ventres maternos, dizer com palavras e atitudes, sejam bem-vindos. Bem-vindos ao banquete, bem-vindo à festa da vida, bem-vindos a este mundo. Para concluir, gostaria de citar o nosso bispo referencial no Brasil, Dom João Bosco de Souza, presidente da Comissão Episcopal para a Vida e Família da CNBB, onde, ao lançar oficialmente no mês anterior, esta Semana Nacional da Vida, nos afirma: o nascituro, o ser humano concebido, mas ainda não nascido, merece de todos nós o nosso carinho, um carinho que os acolha em nosso mundo, com todas as condições, para que se desenvolva e se torne uma pessoa humana. Também recorda que a vida antes de nascer é muitas vezes agredida, não somente pelo aborto, que é um crime, um atentado contra o Deus da vida, mas, ao mesmo tempo, pela ausência dos cuidados que a mãe deve ter e receber durante a gestação. O intuito de se celebrar o dia do nascituro deve ser movido por todos nós, com uma sincera esperança de que não haja ninguém que venha a este mundo sem ser devidamente preparado, acolhido, querido e amado. Por fim, saúdo também as nossas futuras mamães aqui presentes, a estas gestantes hoje homenageadas, recordando a palavra do Senhor: os filhos são as bênçãos do Senhor. Que estas crianças, que já habitam em seu seio, possam desde já ser sinais de graças e bênçãos de Deus em vossas vidas e em vossas famílias. Parabéns a vós, mulheres. Parabéns a todos. Parabéns a todos aqueles que escolhem a vida e a defendem com solicitude, verdade e amor. Que Deus lhes abençoe. Obrigado, Padre Antônio. Nesse momento, iremos dar início à homenagem às nossas gestantes, que seria o ponto alto da nossa homenagem. E em nome de todas as gestantes, mulheres que dispuseram a gerar e zelar pela vida dos novos seres vivos, eu queria convidar as pessoas aqui, as seguintes gestantes, para receber a nossa singela homenagem.
queria convidar para que faça a entrega, através do Partido da República, o vereador José Carlos Ferreira Dias, a gestante Ana Cláudia Xavier Cordeiro. Parabéns, Ana Cláudia. Convido o PRB, Partido da República Brasileira, através do vereador Roberto Conde Andrade, a fazer a entrega à gestante Ana Cristina Bezerra dos Santos. Parabéns, Ana Cristina. Convido o meu amigo, o vereador Valdeci, juntamente com esta presidência, ambos do PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, a fazer entrega à gestante Betânia Dias de Oliveira Morato. Parabéns, Betânia. Convido o PSD, Partido Social Democrático, através do vereador Gerson Sartori, fazer a entrega da gestante Fabiane Dias Lepoli. Parabéns, Fabiane. Convido os vereadores do PHS, Partido Humanista da Solidariedade, através do vereador Rogério Ricardo, a fazer a entrega da gestante Flávia Cristina Mereguim.
Parabéns, Flávio. Convido o vereador Márcio Pentecostes Souza, do Partido do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB, a fazer a entrega da gestante Letícia Maiara Barbosa. Parabéns, Letícia. Convido os vereadores, Leandro Palmarini, pastor de lei, vereador Dr. Pacheco, do Partido Verde, PV, a fazer a entrega à gestante Marla Fabiane de Matos Conte. Parabéns, Marla. Isso que é bom, uma bancada grande, né? Três presentes aí. Antes de passar a próxima homenagem, queria registrar também a presença de Elias Francisco de Araújo, que é coordenador paroquial da paróquia Santa Gertrudes, e também está aqui conosco a Renata Presotto Giovanni, ela que é vice-presidente do Conselho Tutelar 1. Nossa próxima homenageada, por motivos pessoais de gravidez, foi homenagem que seria feita pelo PPS, Partido Popular Socialista. Entregaremos ao vereador Paulo Sérgio Martins, que faça a entrega já à mamãe, já com o bebê ao colo, se Deus quiser. Isso acontece aqui. Nas outras homenagens, teve até a gestante que deu à luz no dia da homenagem. E temos uma outra aqui que também está passando aí com alguns, né, dificuldades na questão da gestão, que o marido que irá receber em nome dela. Então, passamos adiante, convido agora a vereadora Marilena Perdiz Negro, juntamente com o vereador Paulo Malerba, ambos do Partido dos Trabalhadores, o PT, a fazer entrega à gestante Renata Freire Lopes dos Santos. Parabéns, Renata. Convido os vereadores, vereador Gustavo Martinelli, vereador Tico, vereador Rafael Antonucci, do Partido da Social Democracia Brasileira, o PSDB, a fazer a entrega da gestante a Thalita Silva Guimarães.
Parabéns, Thalita. Convido agora o vereador professor Eliezer Barbosa da Silva, do Partido Progressista, o PP, a fazer a entrega em nome da gestante Tatiana Ribeiro Vilela, o pai, o senhor João Vilela, a receber em nome da Tatiana essa homenagem. Parabéns, João. Leva um abraço à Tatiana. Esperamos que esteja tudo bem com ela. Nossos agradecimentos. Queria primeiro agradecer a ele que tem nos dado o dom da vida. Primeiro a Deus, a minha família, em nome da minha querida mãe, Dona Cida, e também da minha querida Lídia, que aqui nos acompanha, toda a comunidade presente, aos nossos amigos que compuseram mesa conosco e aceitaram o convite de estar nessa noite discutindo esse importante tema. Em nome deles, como cumprimentar todos das congregações, das entidades religiosas, em nome da senhora Patrícia, do pastor Isaías, também do presbítero Jailson e também do padre Antônio Carlos, que estiveram aqui conosco, trazendo importantes falas no sentido da defesa dos valores familiares e principalmente da vida. Queria também cumprimentar todos os vereadores que desde o início e a vereadora que propusemos fazer essa discussão e essa homenagem foram todos a favor dessa ideia. Então, eu queria agradecer a todos e também os funcionários da Câmara que prepararam esse momento, representantes e líderes de movimentos religiosos, as nossas queridas gestantes, demais autoridades que fazem presente nesta casa para tratar desse tema essencial para todos, independente de crença ou condição, a defesa do direito à vida. Tive a grata oportunidade de ser autor dessa proposta, que instituiu no nosso município a Semana em Defesa da Vida e dos Valores Familiares, com o objetivo de estimular reflexão e, consequentemente, ações que comunem na defesa da vida no seu sentido mais amplo, desde a luta contra o aborto e a dissolução do núcleo familiar, até a luta pela preservação da dignidade humana. Este ano, as reflexões ocorreram em torno do tema Vida e Sociedade, com o intuito de lembrar-nos no nosso compromisso não somente com a nossa vida, mas com a vida dos nossos semelhantes, vidas compartilhadas em defesa de uma sociedade mais justa e digna, onde o viver seja um presente de Deus para todos, indistintamente. Queria mais uma vez agradecer a todos que estiveram aqui conosco, compondo mesa, a sociedade que esteve com nós nesse momento tão importante. Um abraço fraterno de todos nós da Câmara, a nossas queridas gestantes, que vocês tenham aí uma boa hora, e um agradecimento especial a todas as mães. Se hoje nós estamos aqui, foi o sim delas, a vida que nos proporcionou essa noite. Uma boa noite a todos.
Ainda em sessão suspensa, a pedido do vereador Gustavo Martinelli, para que pudéssemos fazer nessa noite também uma homenagem dessa Câmara Municipal ao Clube dos Passarinheiros de Jundiaí, que completa 50 anos. Então, abro a palavra ao vereador Gustavo Martinelli para que possa falar um pouco desses 50 anos desse clube em nosso município. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, é com muita alegria que faço essa homenagem ao Clube dos Passarinheiros de Jundiaí, que comemora o Jubileu de Ouro. O Clube dos Passarinheiros de Jundiaí, fundado no dia 5 de outubro de 1966 pelo senhor Reginaldo Meleiro, em memória, tem como atual presidente, que está aqui presente, o senhor Antônio Carlos de Faria. O clube é uma sociedade sem fins lucrativos, dedicada ao amparo, estímulo, desenvolvimento, criação e proteção dos pássaros silvestres. Instalado na rua João Leme do Prado, número 450, na Vila Jundiainópolis, conta com aproximadamente 1.000 associados. Passaricultores inscritos no IBAMA e na Secretaria de Defesa da Agropecuária do Estado de São Paulo. Filiado à Federação Brasileira de Criadores de Pássaros Silvestres, o clube promove anualmente no Parque da Uva o Torneio Brasileiro de Canto e Fibra de Pássaros Silvestres, contando com um público aproximado de 7 mil pessoas, vindas de vários estados do país. Então, o Jubileu de Ouro, é com grande alegria que recebo aqui a diretoria do clube. Quero fazer essa homenagem a um clube tão importante aqui na nossa cidade. São protetores, criadores e um clube que tem uma consciência ambiental muito importante, senhor presidente. Obrigado, vereador Gustavo. Também gostaria de parabenizar a todos o clube, os passarinheiros do Jundiaí, através da sua diretoria, em particular do seu presidente, senhor Antônio Carlos de Faria, ao qual convido para vir aqui conosco no plenário, para que o vereador Gustavo Martinelli possa fazer a entrega de uma placa em celebração aos 50 anos desse clube. Pode vir toda a diretoria, recebe junto, através das mãos do vereador Gustavo Martinelli. Parabéns mais uma vez ao Clube dos Passarinheiros de Jundiaí, que completa, neste ano, 50 anos de existência.
Estão reabertos os trabalhos. Próximo item, projeto de lei 12.086/2016, de autoria do vereador José Carlos Ferreira Dias. O projeto está em discussão. Em votação. Está em votação, vereador. A justificativa de voto. Eu já disse. Com 12 votos contrários, 1 a favor, 5 vereadores ausentes, a presidência que não vota, está rejeitado o projeto. Presidente. Questão de ordem, vereador Zé Dias. Senhor presidente, eu quero justificar esse projeto no qual foi votado e aprovado e rejeitado. Para justificativa de voto, o vereador Zé Dias tem 2 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente nesta noite, né, quero aqui mesmo... Quero registrar aqui a presença dos advogados, doutor Fábio Marcucci, filho do nosso amigo ex-vereador nesta casa, e o doutor José Aparecido Marcucci, grande colega que passou nesta casa e nesta tribuna, que hoje nós estamos, né, mencionando o nome dele e também do filho advogado. Quero aqui também registrar a presença do doutor Daniel Lunardi Petrin, presidente da Comissão de Direito do Trabalho, da 33ª subseção da Ordem da OAB em Jundiaí, bem conduzida pelo Dr. Ayrton Sebastião Bressan. Eu quero aqui, senhor presidente, deixar claro que é um projeto que tem parecer favorável desta casa, mas vocês viram, né, as condições, não quero reclamar de nenhum vereador aqui nesta casa, mas eu acho que é um direito, é um projeto, se fosse um projeto ilegal, né, mas é um projeto que nós estamos aqui satisfazendo aquelas pessoas que nos dão a oportunidade, até na lei trabalhista. São jovens, são pessoas que estão aí trabalhando e desenvolvendo um trabalho, eu acho que a minha parte eu estou fazendo, e vocês vão levar desta casa essa situação que está deixando, né, difícil para cada um de nós, porque eu pedi para colocar o projeto e votar, eu acreditaria que o projeto seria votado favorável aos advogados da lei trabalhista dessa cidade, comemorando o dia 28, mas infelizmente está aí. Então eu vim aqui justificar que não é por minha causa, foi uma causa que realmente foi tomada pelo cada um dos senhores vereadores. E é isso daí, a casa está aqui, uma hora é favorável, outra hora é contra. Então, portanto, vocês me perdoam e leva ao presidente lá também, no qual eu citei, o que ocorreu nesta casa hoje à noite, nesta terça-feira, 11/10/2016. Presidente, justificativa depois. Senhor presidente, essas são minhas palavras, né? Eu fico triste mesmo. Numa noite dessa, se fosse um projeto, como já foi dito nesta casa, quando o projeto é com ilegalidade, até eu não faço questão. Mas quando é um projeto que realmente traz um privilégio às classes no qual ajudam essa população desse estado de São Paulo e entre outros,
né? Eu fico triste pelo ocorrido nesta casa, aqui nesta noite. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. A justificativa de voto, vereador Dr. Paulo Sérgio. Senhor presidente, senhores vereadores, falo em meu nome, não em nome de todos, quero aqui pedir desculpa ao Dani e ao Marcucci. A realidade é a seguinte, não é bem como Vossa Excelência falou. Foi dado para o dia do advogado, aí por, sei lá, por quais questões, o dia do advogado trabalhista, aí teríamos que dar dia do advogado civilista, dia do pretenso advogado, dia do estagiário do advogado trabalhista, o dia do estagiário do advogado maçaneta, o dia do cara que queria pegar o AB. Então, eu queria pedir desculpa para os senhores e que você entenda. Nós pedimos para Vossa Excelência retirar o projeto, porque nós já demos o dia do advogado. Então, vocês desculpem, eu, Paulo Sérgio, não posso falar em nome de todos, mas não foi um descaso com os advogados trabalhistas, e sim um nicho que estaria se pegando por aí para que perpetuássemos tudo. Obrigado, senhor presidente. Essa é a razão que eu votei não. Senhores vereadores, obrigado. A justificativa de voto, vereador Tico. Senhor presidente, senhores vereadores, eu também quero aqui até pedir desculpas aos advogados que saíram dos seus lares, né, nessa noite, estão aqui presentes nessa casa, mas não dá para retalhar, né? Então a gente já votou dias atrás um projeto de lei do dia do advogado. Aí começa a votar o dia do advogado trabalhista. Vocês entendem, não preciso aqui ficar justificando muito. Os senhores são inteligentes o suficiente para entender, né, Daniel e Fábio, que a gente tem respeito, tanto a seu pai, que foi aqui um vereador com uma qualidade muito grande nessa casa, né, um tribuno muito importante nessa casa, mas tem projetos que não é retaliação contra o vereador, não é contra a classe nenhuma, mas é uma questão apenas de bom senso e todo respeito ao vereador Zé Dias, que nós pedimos para retirar, alguns nobres pares pediu para retirar, e o vereador, na sua liberdade de colocar o projeto e deixar votar, mas é o risco que corre da gente votar favorável ou contra, mesmo ele sendo legal, constitucional. Mas, no nosso ponto de vista, essa casa não precisa desse tipo de projeto, no meu modo de entender. Para a justificativa de voto, vereador Gerson. Senhor presidente, senhores vereadores, público que acompanha, é muito tranquilo discutir isso, até porque o vereador falou que aconteceu dia 11 do 10. Não foi que aconteceu dia 11 do 10. Vem acontecendo desde semana passada, semana retrasada, quando tem uma grande maioria pedindo, vamos conversar melhor isso, não é melhor retirar, porque aí não cria constrangimento, não cria nada, as pessoas não precisavam estar aqui hoje para acompanhar uma votação ou para criar um constrangimento de uma grande maioria dos vereadores com a subseção da OAB aqui. Já tem um projeto que foi aprovado do vereador Pastor Dirley, o dia dos advogados. Não tinha um consenso nessa lógica, e constrangimento não é uma coisa que vai afetar cada um de nós. Aliás, a gente passa constrangimento, presidente, mesmo quando a gente trabalha nessa casa e todos os projetos que foram aprovados, por exemplo, do Executivo, projetos importantes da cidade, passa pela mão das comissões, passa por todo lado, e às vezes as pessoas não compreendem. Então, precisa saber também o que acontece nos bastidores, porque os bastidores de uma Câmara, de um parlamento, é legítimo. E o dia que não tiver bastidor de um parlamento, o parlamento vai se perder na lógica desse tipo de coisa. Então, todo constrangimento pode ser evitado. Tem eu, o vereador Paulo Malerba, nós dois somos dirigentes sindicais, são os que mais convivem e têm mais amigos, com certeza, advogado trabalhista. Eu já trabalhei 25 anos em sindicato, Paulo Malerba já há um bom tempo, quantos advogados trabalhistas que a gente convive, e hoje a gente teve que fazer aqui uma votação contrária, até em nome da gente não fatiar todas as profissões. Daqui a pouco o médico, o dentista, o sindicalista desse, aquele, o outro. Daqui a pouco até o dia do nascituro vai ficar primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, quarto mês. Então a gente tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa. A gente tem que tomar. Porque é uma responsabilidade nossa
quando no mandato de vereador. Então, para justificar, ninguém tem nada contra a corporação nenhuma, contra a profissão nenhuma. Pelo contrário, nós aprovamos aqui, acredito que por unanimidade, o dia do advogado. Agora, se toda semana cada um dos pares aqui for definir por advogado tributarista e assim por diante, quer dizer, a gente vai acabar ficando numa situação pior do que a classe política já se encontra hoje, por todos os motivos que todo mundo sabe. Então, essas eram as minhas palavras, senhor presidente, senhores vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Senhor vereador, questão de ordem, vereador Zé Dias. Senhor presidente, eu acho que eu poderia até concordar com a vossa excelência e os demais companheiros, se quando a sessão ficou paralisada quase uma hora, se estivéssemos chamado e falar, Zé Dias, acontece assim, assim, assado. O senhor foi ali com duas palavras, falou, você vai retirar o projeto? Precisa respeitar o vereador e essa população, presidente. Então, se o senhor tivesse me chamado alguns minutos antes, falar, vamos fazer uma reunião, eu estava de acordo, presidente. Mas o senhor chegou ali por trás, naquela voz macia, e falou para mim, você vai retirar ou não? Achando que precisa respeitar o vereador no qual tem 20 anos e respeitar esse público que está aqui. É isso que precisa, vereador. Eu não estou aqui para criar problema nenhum, mas o senhor deveria ter chamado quando a sessão ficou paralisada, aí uma hora. Por que o senhor não me chamou junto com os perantes dos vereadores aqui? Eu tinha entrado num acordo, falei, tudo bem, vão retirar, eu pedi desculpa para os nossos companheiros que estão aqui presentes. Mas não é assim que se faz, porque se eu sou do PR, eu não posso. Se é outro do PT, pode. Se é outro de outro partido, pode, senhor presidente. Precisa ter respeito aqui nesta casa. E a gente percebe que nessa tribuna, os minutos para um é uma coisa, minutos para outro é para outro. Não é o tempo certo. Às vezes passa lá o tempo, ninguém se fala nada. Vem outro falar nessa tribuna, porque falou um segundo a mais, é cortada a palavra. Precisa respeitar, presidente. Eu tenho a maior consideração para o senhor. O senhor é um jovem autêntico e democrático nesta casa. Então, o senhor me desculpa. Se o senhor tivesse me convidado para a reunião uma hora antes, eu tinha feito, eu pedia desculpa para os meus companheiros e retirava o projeto, falava, olha, aconteceu isso assado. Mas não é chegar no pé do ouvido e falar, vai retirar. Obrigado, vereador. Desculpa. Com todo respeito a vossa excelência, não joga essa responsabilidade a essa presidência. Muito menos a Câmara Municipal, em falta de respeito aos advogados. Muito pelo contrário. Vossa Excelência foi interpelado por vários vereadores, dizendo a Vossa Excelência para retirar o projeto. Eu falei, há uma hora que nós ficamos de recesso agora, sem a Vossa Excelência sequer apareceu para conversar com os vereadores. Então, a responsabilidade e o constrangimento dessa noite, ela voltada exclusivamente à Vossa Excelência. O plenário é soberano e eu não quero mais polemizar esse assunto. Eu quero questão de ordem, senhor presidente, porque se eu chegasse aqui, o senhor me convidasse... Vereador, eu não vou polemizar mais essa discussão, vereador. Não, vereador, foi já ficou muito claro, vereador, o andamento do processo. Por que com os outros vereadores o senhor faz reunião e comigo o senhor não quis fazer? Vereador, o projeto é de Vossa Excelência. Tá. Quem tem que fazer discussão com os vereadores é Vossa Excelência, não esse presidente. Até porque, vereador, esse presidente não vota no seu projeto. Então, porra, chego no. Para evitar constrangimento da vossa parte, que eu, após inúmeras discussões, pedi a Vossa Excelência que acompanhasse a maioria. Simplesmente isso. O senhor pediu. Foi só isso. Quer dizer, mas por que o senhor não chamou isso uma hora antes e falou, eu não vou polemizar mais esse assunto. Vamos discutirmos o projeto como o senhor discute com os outros. Não é porque eu estou aqui para... Vereador, não se faça de vítima dessa casa, por favor. Tá. Não se faça de vítima, que Vossa Excelência não é vítima dessa casa. Eu quero sair de cabeça erguida desta casa. E vai sair. Não faça os outros... Não é se fazendo de vítima. Isso é feio para nós. Não é fazer de vítima. Próximo item, moção número 402. Item, projeto de lei 12.106/2016. Senhor presidente, eu peço... Questão de ordem, vereador Gustavo. Questão de ordem, peço o adiamento para a sessão ordinária do dia 29 de novembro de 2016, do projeto de lei número 12.106. Atendendo o pedido verbal do vereador Gustavo Martinelli para adiamento do projeto de sua autoria, juntamente com o vereador Zé Dias, para adiamento para a sessão ordinária de 29/11/2016. Em votação, pedido verbal.
Com 16 votos favoráveis, 2 vereadores ausentes, a presidência que não vota, está aprovado o pedido de adiamento. Próximo item, moção número 402 de 2016, de autoria do vereador Paulo Malerba. A moção está em discussão. Com a palavra, o vereador Paulo Malerba. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, público que acompanha a sessão aqui pessoalmente, pela televisão, internet, eu trago a discussão da moção número 402 de minha autoria, que é um apelo ao Congresso Nacional para rejeitar os projetos que têm tramitado e têm sido propostos, que retiram direitos trabalhistas, flexibilizam e também direitos previdenciários. Essas matérias são colocadas discutindo direitos historicamente conquistados pelos trabalhadores. Um dos casos mais claros que tem nos causado muita preocupação é a terceirização ilimitada, ou seja, que poderia ser realizada inclusive na atividade fim das empresas. Estamos falando do PL 4330, que estava na Câmara, foi aprovado, e hoje é o PLS 30-2015, que está no Senado Federal. O apelo pela rejeição dele, em razão dos riscos que oferece de redução de salário, aumento de jornada de trabalho, fragilização da organização dos trabalhadores, além de impedir acesso a conquistas trabalhistas. Um outro projeto em discussão que também ameaça os direitos trabalhistas refere-se ao negociado prevalecer sobre o legislado. É um projeto de lei que já tramita na Câmara e tem encontrado respaldo do atual governo federal, no sentido de que as negociações coletivas entre trabalhadores e empresários devam prevalecer sobre a CLT, sobre aquilo que foi legislado no país, seja pelo Poder Executivo, seja também pelos deputados e senadores. São conquistas que não surgiram de uma hora para outra, são oriundas do processo histórico de organização dos trabalhadores, de enfrentamento, de discussões, de greves e de tudo que propiciou as condições de termos hoje uma legislação trabalhista que protege minimamente o trabalhador, e essa tentativa de o negociado prevalecer, evidente que tira direitos, ela reduz, até porque nós sabemos que existem inúmeros sindicatos no Brasil que não têm qualquer representatividade junto aos trabalhadores, seriam acordos de fachada entre sindicatos de carimbo, né, sindicatos meramente formais, e empresários para retirar direito. Né, aliás, é uma crítica que eu tenho feito da pulverização de sindicatos que existe hoje no Brasil. A maioria dos sindicatos hoje não defendem o direito dos trabalhadores, né, defendem a permanência de uma elite dirigente que se beneficia, inclusive, de uma outra coisa que eu sou contra, que são as contribuições obrigatórias. Né, isso faz prevalecer e se criar sindicato atrás de sindicato. Essa relação favorece, sem dúvida alguma, o empresário, né? Prejudica o trabalhador. Eu defendo, como existe também no Brasil, muitos sindicatos sérios que têm capacidade de organização, de mobilização, de fato representam seus trabalhadores e organizam nas bases e têm condições de discutir isso, mas não é a realidade da grande maioria dos trabalhadores que hoje estão descobertos de uma organização trabalhista mais forte e séria. Então, por essa razão, pode-se levar a uma fragilização muito grande se prevalecer a ideia do negociado sobre o legislado. Precisamos ter os nossos representantes. Não é o nosso caso que não discutimos direitos trabalhistas aqui, mas na Câmara Federal, no Senado, podendo discutir e dialogar com a população. E nós, como vereadores, fazendo moção para reclamar quando entendemos que estão sendo retirados direitos e fazendo um debate que é democrático. E a minha posição é contrária a esses projetos, que justamente vão prejudicar as condições de trabalho da grande maioria dos trabalhadores do país. Um outro aspecto interessante que nós temos a dizer é que tem se justificado que deve-se tirar direitos ou flexibilizar direitos trabalhistas para favorecer a contratação, combater o desemprego. Historicamente, isso foi feito, em especial nos anos 90, quando se criou o contrato de trabalho por tempo determinado, se ampliou os contratos de trabalho temporários, se retirou direitos e não favorecer o aumento do emprego, né, da contratação. Porque as empresas, nós sabemos, elas contratam quando existe uma demanda,
né? O empresário está produzindo algum tipo de produto, se tem mais gente comprando, ele precisa contratar alguém para produzir. Não adianta, se o mercado está fraco, você retirar direito trabalhista como se, porque está mais barato a oferta do trabalho, ele vai contratar se não houver demanda. Então, nós precisamos trabalhar políticas de crescimento da economia, do emprego, da renda, e assegurar que isso seja feito com a preservação dos direitos dos trabalhadores. Por fim, uma proposta que também está em tramitação, na verdade ainda não está, mas já está em discussão, e o presidente tem apresentado essa discussão, é da reforma previdenciária. Essa reforma nos causa grande preocupação, que é se criar uma idade mínima de 65 anos para qualquer tipo de aposentadoria, né, independente do tempo de contribuição do trabalhador. Nós sabemos, muitos aqui começaram, muitos vereadores do público aqui, começaram a trabalhar com 14, com 16 anos, a hora que chegar aos 65, está fazendo quase 50 anos de trabalho para poder aposentar. A regra atual, hoje, é de 35 anos para homem de trabalho, 30 anos para mulher, e ainda assim, se a idade for baixa, ou seja, somar os 35 mais a idade, você tem o redutor, que é do fator previdenciário. Então, muita gente tem protelado a aposentadoria justamente para que não seja atingido pela redução da renda. Então, já há mecanismos que até prejudicam o trabalhador, muitas vezes, principalmente os que começam a trabalhar mais cedo, para que se proteja a sua aposentadoria. E essa reforma proposta de colocar 65 anos é colocar uma situação muito difícil para a grande maioria das pessoas que começam, inclusive, a perder os empregos aos 55, 56 anos. Se não se aposentaram, tem dificuldade de entrar no mercado de trabalho formal e isso causa um dano permanente, assim como se desvincular de um piso da Previdência. Essa discussão de tirar o salário mínimo como referência das aposentadorias é um risco muito grande. Se o salário mínimo, nós sabemos aqui, já não é o suficiente para as famílias sobreviverem de maneira digna, embora ele tenha sido muito valorizado nos últimos 10 anos, 70% acima da inflação, ele é um valor insuficiente. E ele é o patamar mínimo que garante para 48 milhões de pessoas a sua sobrevivência. O principal instrumento que nós temos no Brasil hoje de combate à pobreza, à desigualdade, é a Previdência Social. Não é o Bolsa Família, não são outros programas, é a Previdência, porque ela protege cerca de 85% hoje da nossa população idosa. Então, é um instrumento de fundamental importância para uma sociedade que queira ser mais justa e proteger os trabalhadores, as pessoas que aqui vivem. Então, se tirar o piso do salário mínimo, desvincular, há uma tendência de uma queda muito grande nas aposentadorias. Isso vai refletir que as pessoas poderão comprar menos alimentos, menos roupa, menos calçados, viver pior nas suas condições de vida, porque você não tem um referencial básico mínimo que pode ser valorizado ao longo do tempo, que é o salário mínimo. Esse é um grande golpe, um duro golpe para os trabalhadores, as trabalhadoras que dependem de aposentadorias, de pensões para sobreviver. Eu acredito que ajustes devam ser feitos, acredito que há supersalários, principalmente nos militares. Nós sabemos que há pensões indevidas, que devem ser feitas fiscalizações, mas jamais criar uma regra geral para prejudicar milhões de brasileiros e brasileiras que dependem da previdência pública como meio de sobrevivência. E o discurso, a meu ver, falso, do déficit da previdência. Porque pega-se, nós temos ainda aquela questão do bônus demográfico. Tem mais gente nativa do que inativa ainda no Brasil, isso é um processo que vai se transformando, daqui a pouco teremos mais idosos, portanto, mais inativos. E a conta que se faz do sistema de seguridade social no Brasil não é apenas de quem está na ativa contribuindo e de quem está aposentado. Quando ele foi criado, em 1988, a Seguridade Social prevê diversas contribuições e impostos destinados à manutenção da seguridade e da previdência. Posso citar aqui o COFINS, a contribuição sobre lucro líquido, PIS, enfim, diversas dessas verbas que hoje têm sido destinadas a pagamento de juros de dívida, a outros tipos de serviços e despesas financeiras, e não a finalidade constitucional, que é a manutenção da Previdência. A Previdência, ela é superavitária, ela tem recursos, se cumpridas as normas constitucionais. Ainda assim, já existia a desvinculação de receitas da União, a DRU,
que foi ampliada agora de 20% para 30%, que tira dinheiro da Previdência e uma grande parte desse recurso também sendo direcionado de maneira equivocada para enriquecer quem já é rico no país, as 20 mil famílias que controlam a dívida pública, em detrimento da grande maioria de trabalhadores do país. Então, a Previdência nossa ela tem superávit, ela tem dinheiro, se cumprir o que está previsto na lei, na Constituição, e não desvincular verbas para mandar para outros tipos de serviços que não interessam a grande maioria da população. Então, o que eu peço aqui, senhor presidente, senhores vereadores, uma moção de apelo, que não se vote esse tipo de projeto que tira direitos trabalhistas e direitos e previdenciário também, que faz parte nesse conjunto de direitos dos trabalhadores. Vivemos uma fase de muitos retrocessos, de muitos riscos aos trabalhadores, de um grande problema na nossa na construção e na manutenção de direitos historicamente adquiridos. Então, o apelo dessa moção é para esta finalidade, senhor presidente. Peço o voto dos senhores vereadores. Muito obrigado. Moção continua em discussão. Em votação. Vereador Tico. Com 11 votos favoráveis, 7 vereadores ausentes, a presidência que não vota, está aprovada a moção. Próximo item, moção 411/2016, do vereador professor Eliezer. Moção está em discussão, com a palavra professor Eliezer. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite, nobre vereadora, nobres vereadores, colegas, público presente, público que nos assiste. Moção número 411, de apoio ao projeto de lei estadual 648/2016, de autoria do deputado Rodrigo Moraes, do DEM, que institui o dia da campanha de conscientização de homens e mulheres pelo fim da violência doméstica e familiar, denominada Diga Não ao Primeiro Tapa. Senhoras e senhores, essa moção... ela considera aí que há 10 anos que nós estamos aí da importante lei federal, que é a Lei Maria da Penha, que visa aí proteger a família, não só as mulheres, principalmente as mulheres, mas proteger a família, o seio familiar, porque o maior número de homicídios que nós temos encontra-se justamente nos lares, devido à violência familiar. A violência dentro de casa. Esse projeto de lei, o Diga Não ao Primeiro Tapa, vem realmente de encontro à necessidade de ecoar na nossa sociedade, justamente refrear esse empenho, né? Refrear essa onda de violência que tem tomado conta dos lares, das pessoas que formam a sociedade. Hoje nós temos uma sociedade muito dada à violência. Está muito fácil agredir o nosso próximo. Está muito fácil agredir o nosso colega que está do nosso lado. Seja por um erro, intencional ou não, a atitude mais normal, entre aspas, hoje em dia está sendo a da agressividade. Sei lá por quê, o estresse do dia a dia,
o corre-corre, são vários motivos, mas que em nada justifica a violência, em nada justifica o desrespeito ao colega, o desrespeito ao filho, à esposa ou ao esposo mesmo. O desrespeito até com as palavras, palavras duras, palavras de baixo calão, sabe, palavras agressivas. Nós temos que refrear esses tipos de atitudes. Nós estamos encaminhando aí para uma onda de violência gigantesca. Nós vemos isso não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Pessoas estão morrendo gratuitamente, a troco de nada, por um esbarrão, sei lá, um olhar torto que você passa no trânsito, você não dá uma seta e alguém já olha torto para você, sabe? A pessoa já puxa de uma arma ou de um tacape, um pau e já quer bater. Tá demais. E é esse projeto de lei, diga não ao primeiro tapa. Essa moção vem pedir o apoio a esse projeto de lei para que nós possamos refrear esses tipos de atitudes, para que nós possamos repensar os nossos comportamentos, as nossas atitudes e ver que do outro lado, seja dentro do nosso lar ou fora dele, na sociedade, que a sociedade não deixa de ser o lar da gente, ver que do outro lado nós temos um semelhante. Nós temos uma pessoa que sofre, que tem seus problemas internos, que tem suas dificuldades, que é igual a nós, e que nós possamos ver nessa pessoa a nós mesmos, antes de agredir essa pessoa, antes de partir para a agressão gratuita ou justificada, que não há agressões justificadas de forma alguma, né? Mas há de se dizer, mas ele me provocou. Não há justificativa para a violência. Então eu peço aos nobres colegas, nessa noite de calmaria, nessa noite de paz que estamos aqui, nessa noite de outubro rosa, que nós possamos aí aprovar essa moção e possamos olhar um para o outro, presidente, nobres colegas, e dizer não ao primeiro tapa, dizer não à agressão e dizer sim à paz, dizer sim ao aperto de mão. Como disse Raul Seixas, né? Você tem que estender a mão àquele que mais na frente pode ser o seu irmão. Muito obrigado a todas e a todos. Essas são as palavras do vereador pacífico, professor Eliezer. Continua em discussão a moção 411/2016, vereador Eliezer Barbosa da Silva. Moção está em votação. Com 12 senhores vereadores, 13 senhores vereadores presentes. Dezoito vereadores presentes. 15 que votaram sim, 4 não votaram. Está aprovado o projeto, a moção 411/2016. Discussão, a moção 412/2016, questão de ordem, presidente. Vereador José Carlos Ferreira Dias. Senhor presidente, eu peço a gentileza à vossa excelência peço o adiamento da moção 412/2016 para 8/11/2016. Um requerimento verbal. Eu coloco em votação. Questão de ordem, presidente. Requerimento do vereador José Carlos Ferreira. Vamos checar só se pode adiar a moção, que eu não tenho certeza, particularmente. Então, pode sim. Pode estar em votação. Ai, Deus.
Com 18 senhores vereadores presentes, 13 que votaram sim, um ausente, está aprovada o adiamento da moção 412/2016 do vereador José Carlos Ferreira Dias. Moção número 413/2016, de autoria do vereador Valdeci Vilar Mateus, em discussão. Senhor presidente, peço a gentileza que coloque em votação. Não havendo discussão, coloco em votação moção 413/2016 do vereador Valdeci Vilar Mateus. Com 18 senhores vereadores presentes, 11 que votaram sim, 8 que não votaram, um ausente, está aprovada a moção número 413/2016. Moção número 414/2016, vereador Roberto Conde Andrade, em discussão, está em votação. Com 18 senhores vereadores presentes, 11 que votaram sim, e 8 não e 1 ausente, está aprovada a moção número 414, vereador Roberto Conde Andrade. Vamos aos requerimentos de alçada do plenário. Requerimento ao plenário número 470/2016, vereador José Carlos Ferreira Dias. Informações do Executivo sobre as reais condições financeiras do Iprejum, resultados das aplicações, transferências de recursos, custeio dos servidores inativos e afins. Requerimento ao plenário número 471/2016, do vereador Paulo Eduardo Silva Malerba. Informações do Executivo sobre a regularidade do imóvel localizado à Rua do Retiro, número 3000, Jardim das Hortências. Está em discussão os requerimentos. Estão em discussão os requerimentos. Em votação. Com 18 senhores vereadores presentes, 6 que não votaram, sim, votaram 13 votaram sim, 1 ausente, estão aprovados os requerimentos ao plenário. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o grande expediente. Havendo 16 senhores vereadores presentes, vamos à chamada do grande expediente, primeiro orador inscrito, Sua Excelência o vereador Valdeci Vilar Mateus. Senhores, senhoras, boa noite. Para mim, nessa noite, eu quero vir aqui fazer um agradecimento aos meus eleitores. Aproveito o grande expediente, senhor presidente, para agradecer os meus eleitores, os 2.688 votos, o qual me reelegeu para estar nessa Casa de Leis por mais 4 anos. Então, me sinto muito honrado
Então, quero só agradecer a todos que deram esse apoio, estiveram comigo nesse pleito, nessas eleições. Também agradeço os apoiadores, as pessoas que trabalharam juntamente comigo, pedindo os votos. Então, eu sou muito grato. Então, senhor presidente, senhores vereadores, são essas minhas palavras. Muito obrigado. Nós que agradecemos e parabenizamos Vossa Excelência pela sua reeleição merecida. Próximo vereador inscrito, vereador Eliezer Barbosa da Silva. Vereador Eliezer Barbosa da Silva. Muito obrigado, senhor presidente. Venho mais uma vez a essa tribuna fazer os meus agradecimentos à população, aos meus amigos que confiaram em mim, aí os 1.223 votos. Quero agradecer aí, embora não tenham sido suficientes para a minha recondução a esta casa, eu quero, de pronto, agradecer a cada um daqueles que em mim confiou, e dizer-lhes que, embora não seja eu reconduzido a esta casa, mas o meu trabalho e a minha dedicação, não só a essas pessoas que em mim confiaram, mas a toda a nossa população, meu trabalho ainda estará em atividade. Estarei sempre à disposição. Quero agradecer também a toda a minha equipe de trabalho, todo o pessoal, agradecer a minha família, que tem sido muito paciente com a minha ausência, que tem sido muito paciente comigo, e agradecer a todos, e também agradecer, claro, primordialmente, principalmente a Deus, que me deu vida, me deu a oportunidade de estar aqui este ano com vocês, e continuará aí a nos abençoar. Desejo sucesso para todos. Muito obrigado, senhor presidente. Nós aqui agradecemos, vereador Eliezer Barbosa da Silva. Próximo vereador inscrito, vereador Roberto Conde. Próximo vereador inscrito, Gerson Sartori. Próximo vereador inscrito, vereadora Marilena Negro. Senhor presidente, senhores vereadores, esta semana gostaria de informar que nas nossas atividades como vereadora, nós estamos acompanhando algumas ações junto ao Ministério Público que diz respeito ao impacto de algumas ações do Jardim São Camilo, que nos demandam aí bastante atenção, porque tem uma questão ambiental importante, e de impacto também social, mas também deixar aqui o meu repúdio à forma como a imprensa tem tratado as questões relacionadas a abusos de crianças e adolescentes. Isso já é recorrente, nós já estivemos no Ministério Público, o promotor não se mexeu, agora se aposentou. Espero que a promotora agora atenda esse novo pedido. As informações relacionadas a fatos com crianças e adolescentes, elas são do âmbito privativo do juiz da infância, da promotoria da infância. E as informações que passam pela delegacia da mulher simplesmente são devassadas como se fosse uma ocorrência qualquer. E o nível de detalhamento na edição de alguns dias do Jornal de Jundiaí, que envolve um adolescente e uma criança, é muito grande. A gente fica sabendo praticamente onde mora, muitos detalhes. Isso é contra o Estatuto da Criança. Isso é uma atividade que nós, vereadores, temos também que acompanhar, porque o respeito à legislação, o Estatuto da Criança, é o dever de todos nós, cidadãos. Então, nós vamos acionar o Ministério Público. Só não faço
uma denúncia em nível da Corregedoria do Conselho, o Conselho Superior do Ministério Público, contra o promotor, que não se mexeu, porque ele já se aposentou. Se não era fato mesmo para a gente ver como a ineficiência do sistema de garantia de direitos pode ser afetado com ações como essa, ou com uma falta de ação. Então, eu gostaria que os senhores, aqui tem comissão especial para tratar de defesa de direitos, mas eu não vou recorrer a essa comissão, porque ela é inoperante, está inoperante, esteve inoperante por todos esses períodos aqui dessa legislatura, mas farei como vereadora, como assistente social, como cidadã, como responsável que somos por manter a proteção da criança e do adolescente na nossa cidade. Então, era essa informação que eu gostaria de dar. Nós temos hoje a entrada de um projeto de lei que também questionaremos a diretoria jurídica da casa por um parecer que deu de ilegalidade, dizendo que estaríamos dando responsabilidade para a prefeitura. Mas é uma coisa muito simples, que eu gostaria de comentar para quem está nos ouvindo ainda na sessão pela TV a cabo, do Canal 4, da TV Assembleia, ou o público que ainda se encontra aqui. Ninguém sabe qual é o calendário municipal de eventos. Aqui tem, toda sessão tem algum evento sendo introduzido no calendário municipal. Eu já tentei fazer uma consolidação desse calendário, mas aí se cria tantos obstáculos que não se faz essa consolidação. Na verdade, tinha que ter uma revisão, que tem evento que foi colocado em 1982, não se sabe nem se ele é uma prática da sociedade ou se tem alguma relação com alguma atividade cívica, mas simplesmente está lá. Então, eu pedi publicidade desse calendário, que é notório, as pessoas poderiam falar, ver o que tem. E, realmente, se tiver alguma coisa que é inoportuna ou que em desuso, pode até se pedir para tirar. E a única coisa que nós pedimos nessa lei é que a prefeitura divulgue anualmente o calendário anual de eventos. E ela pode dispor lá no site. E nós já temos muitos projetos dessa ordem aqui, onde a gente exige publicidade. E neste caso, não pode. Então, quem quiser consultar qual é o calendário municipal de eventos, vai ter que procurar. E vai ter que procurar muito. Pode pôr alguma parte, o vereador. Essa ideia é realmente muito boa, porque, de fato, se incluiu muitos eventos no calendário e nós nem sabemos quais são, muitas vezes, a população não tem acesso. Uhum. E se continuam em vigência, porque às vezes os eventos que eram realizados não acontecem mais, enfim. Uma outra coisa que me chama a atenção, até já discuti em algumas ocasiões esse assunto, são as utilidades públicas, porque Sim. é concedida uma utilidade pública para uma entidade, porque ela cumpriu os requisitos, foi aprovada em plenário. Uhum. Mas nós não sabemos se depois daquela aprovação ela manteve as mesmas condições que permitiram a utilidade pública naquela época. Uhum. Então, tem muitas entidades com utilidade pública que nós não sabemos se elas existem, se, de fato, Isso. mantêm as mesmas condições. Então, acredito que seja um tema para trabalhar até de maneira integrada. Obrigada pela contribuição. A gente está concluindo o estudo, além desse do calendário, que eu acho que a gente vai pedir uma revisão aí da avaliação jurídica. Eu sou bastante cuidadosa nessa questão da utilidade pública, porque ela é utilizada pelas entidades para algumas isenções, não da assistência social, porque não dá. A lei é muito clara, a utilidade pública, para você obter isenção, tem que ser entidade da assistência social, e a gente tem muita entidade de utilidade pública que é corporativa, é classista, não tem um interesse público, né? Então, nesse sentido, nós vamos sim fazer uma iniciativa de tentar regular a utilidade pública, que hoje ela é regimental, ela não tem uma orientação por lei, para que sim estabeleça-se prazos de validade, para que a própria prefeitura possa revalidar essas entidades que têm
de muito tempo. São Paulo tem uma regulamentação, ela é concorrente, tanto à Câmara quanto à Prefeitura, no sentido de ofertar um prazo, acho que é a cada 3 anos, a entidade ela comprova a sua existência, se não houve alteração regimental ou estatutária. Então, tem que existir essa praxe. Porque muitas se usam disso para conseguir alguns benefícios e elas nem estão operando corretamente. Então, era isso que eu gostaria de externar aqui nesta noite, essa preocupação com a imagem e informações de criança e adolescente que recorrentemente tem acontecido na imprensa e nossa ação junto ao Ministério Público. E essa da legislação que nós faremos aí o encaminhamento neste próximo trimestre. Obrigada. Nós que agradecemos a vereadora Marilena Negro. Próximo vereador inscrito, companheiro Rafael Antonucci. Presidente, senhores presentes, vereadores, outro dia eu fiz aqui um agradecimento e eu acho que acabei até esquecendo de fazer um agradecimento especial, né? Que é a minha família, a equipe que esteve comigo, né? E ainda continua na luta. E eu quero aproveitar e mandar um grande abraço especial a uma pessoa que tem lutado muito, está passando por um momento um pouco difícil, mas eu tenho certeza que você vai passar por essa dificuldade aí, daqui a pouco vai estar super bem. Então, eu quero mandar um abraço especial para o Sidão, meu amigo da Vila Rica, sua esposa, que tem o mesmo nome que a minha, a Célia, e em nome de vocês dois, na família deles, agradecer aos quase 2.000 eleitores que mais uma vez depositaram a confiança em mim e que foi o suficiente para que eu pudesse me eleger no PSDB e me proporcionar aí, se Deus abençoar, com saúde, mais 4 anos pela frente. O que eu posso prometer à população é o mesmo empenho, a mesma dedicação, o mesmo amor naquilo que eu faço, de atender bem as pessoas, principalmente as pessoas com uma certa vulnerabilidade social, que é onde eles encontram dificuldades em todas as áreas, e é nas portas dos nossos gabinetes que elas vêm buscar, muitas vezes, uma solução. E, infelizmente, somos mal compreendidos, não é, presidente? Que quem de nós aqui não gostaria de estar realizando, principalmente, obras, né? E nós somos muito cobrados. E falando em obras, agora que a eleição se passou, depois de um pedido de quase 3 anos, onde ali no entroncamento da Antenor Soares Gandra com a rua Irmã Francisca Gossines, né, é um problema crônico, toda época de chuva, aquilo inunda e traz problemas sérios ali aos moradores. E no dia de hoje foi iniciada essa obra, né, que me causa, às vezes, um pouco de estranheza. É uma obra de um porte até aqui pequeno, né? Mas que poderia ter solucionado já algum tempo atrás, mas chegou. Eu sou daquele ainda que eu acredito antes tarde do que nunca. Então, está acontecendo essa obra ali na colônia. Eu espero que outros pedidos também que tem ali, que são extremamente necessários, que possam estar sendo realizados ainda nessa gestão. Senhor presidente, essas são as minhas palavras. Uma boa noite ao público que nos acompanha aqui e de casa. Obrigado. Nós que agradecemos, vereador Antonucci, cumprimentando também pela sua votação e pela reeleição, mantendo nesta casa como um brilhante vereador que é. Próximo vereador inscrito é o vereador Paulo Silva Malerba. Com a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, público que acompanha essa sessão, no grande expediente venho
falar a respeito de minha atuação. Já agradeci na semana passada a confiança de 3.215 eleitores aqui da nossa cidade. Me deram a sétima maior votação do município e, infelizmente, devido ao quociente eleitoral do partido, não fui reeleito, mas sinto-me com o dever cumprido na medida em que as urnas, assim como o senhor, reconheceram o nosso trabalho, porque nós temos, né, eu tenho canalizado para dentro dessa casa, acredito eu, a representatividade de muitas pessoas na sociedade, trazendo discussões que são relevantes, que são importantes, que às vezes são, trazem polêmica para casa, mas é o nosso trabalho, porque é a defesa de um ponto de vista de esquerda e progressista, como foi o caso hoje contra as reformas, que além de pessoas de esquerda e progressistas, as pessoas que defendem os direitos dos trabalhadores e não se identificam em nenhum campo político, também adotam essa posição contrária a certas reformas que vêm sendo feitas no nosso país. Então, esse nosso trabalho vai continuar sem dúvida alguma, independente do mandato ou não, nós temos a nossa atividade profissional e também a nossa militância política, aquilo que nós acreditamos e continuaremos a defender. Eu trouxe hoje os temas das reformas, que eu considero extremamente prejudiciais aos trabalhadores, a reforma trabalhista, a reforma previdenciária, como eu já enumerei alguns aspectos de ambas aqui. Tem uma questão muito importante que está sendo trabalhada em Brasília, foi aprovado ontem em primeiro turno, que é a PEC 241. Apresentei uma moção, senhor presidente, para que nós façamos essa discussão aqui. Eu tenho uma posição de que essa PEC é extremamente perigosa para as políticas sociais. Em particular, duas áreas que nós sabemos bem, educação e saúde. Hoje, essas verbas são vinculadas à receita, ou seja, a União arrecada, vamos citar um exemplo aqui, 2 trilhões de reais no país, ela tem que destinar 18% obrigatoriamente para a educação. Com essa PEC, passa desvinculada a receita e fica vinculada à despesa gasta no ano anterior, que só pode ser corrigida pela inflação. Ou seja, só vai manter o mesmo poder de compra por 20 anos, se congela, e vai congelar salário de servidor, vai congelar reestruturação de carreiras, contratação de pessoal, concursos públicos, já tivemos uma ameaça grande, acredito que os servidores aqui da Casa, da Câmara Municipal, da Prefeitura, do Governo do Estado, sabem do PLP 257, dos riscos que traz também aos servidores, e, por consequência, ao serviço público, às pessoas que necessitam do atendimento na saúde, na educação. Quantas pessoas nós não ouvimos aqui como vereadores, né, na condição de vereadores, que pedem por mais vagas em creches? Se temos esse déficit hoje de vagas em creches, imagine com um orçamento congelado pelos próximos 20 anos, o tamanho do desastre. Quantas pessoas estão na fila hoje para consulta com especialista, para exames, para cirurgias? Se já há um gargalo enorme, porque é um problema também de gestão, sim, mas é principalmente um problema de subfinanciamento. Nós temos um propósito muito importante no SUS, que é o atendimento universal e de todas as demandas. Tem pessoas que conseguem, através do SUS, remédios que custam R$100 mil, e todo mês o SUS compra esse remédio. Então, ele é universal e é um desafio enorme, porque é muito caro fazer isso, e o Brasil está no caminho certo, desde 88, ao propor isso. Se você congela as verbas da saúde, imagine o tamanho dessa fila, o quanto ela vai ser ainda mais difícil, quantas pessoas deixarão de ser atendidas e aumentaremos ainda mais, infelizmente, os números de pessoas que chegam a morrer sem ter o atendimento adequado pelo Sistema Único de Saúde. Então, essa moção será discutida na semana que vem, porque eu acredito que são temas que nós, vereadores, os que estão aqui hoje, os que estarão na próxima legislatura, não podem deixar de discutir. Eu acredito que o próximo prefeito de Jundiaí vai ter uma dificuldade muito grande ao tratar de diversos temas, porque a arrecadação continua baixa, as medidas adotadas pelo atual governo federal, elas são recessivas. Se já vemos de um quadro de recessão, ela não tende a melhorar num curto espaço de tempo, e se você congela gastos públicos, isso é uma medida depressiva para a economia. Então, vamos ter sérias dificuldades aqui, e quem está na casa tem esse trabalho, esse dever de discutir, de propor
alternativas à sociedade. Proporei na discussão da moção, porque imagino que não pode ser apenas os mais pobres a pagar por uma crise. O andar de cima tem que pagar. Né? Dividendos até hoje não pagam imposto de renda, enquanto o trabalhador que ganha 3, 4 mil reais paga uma alíquota de 27,5. Olha a injustiça. E o cara que é dono de ações de grandes empresas, ele tem os dividendos sem pagar imposto de renda. Não é justo. Então, há uma inversão da nossa tabela de imposto. Né? É regressiva, de fato. Os mais pobres pagam mais. Né? As grandes fortunas, as grandes heranças são transmitidas com pouca alíquota. Né? As grandes fortunas não têm imposto e as heranças têm uma alíquota muito pequena. Então, desonerações de impostos que poderiam economizar muito mais. Taxa Selic muito elevada. Só favorece todas essas medidas aos que já têm dinheiro, aos bancos, principalmente. Pena que o vereador Valdeci, que não gosta dos bancos, não está aí, né? Porque eu falo que eu trabalho, né? Eu sou bancário, do sindicato bancários, não sou. E eu faço as mesmas críticas que ele em relação aos bancos, que são os grandes vencedores nesse processo político todo no Brasil. Eles estão ganhando dinheiro como sempre ganharam, até mais, e continuarão ganhando, porque você congela os gastos públicos e esse dinheiro que... Porque o orçamento pode crescer, a economia pode voltar a crescer, e esse dinheiro que sobra vai para quem? Para pagar a dívida pública controlada pelos grandes bancos do país e por credores internacionais também. Então, essa discussão a gente vai poder fazer com mais calma, mas eu gostaria já de adiantar esses temas, porque estamos na semana dessa votação, que é muito importante para o Brasil. E eu toquei num ponto que algumas pessoas questionaram, que foi sobre os sindicatos, essa questão de que há muitos sindicatos no Brasil que não representam nada, que vivem de contribuições obrigatórias. E eu tenho defendido isso há muitos anos. Né? Eu defendo uma reforma sindical que acabe com a unicidade sindical e com as contribuições obrigatórias como funcionam hoje. Isso tem sido um mercado para novos sindicatos, sem representatividade, sem trabalho, famílias que se perpetuam em sindicatos, como aconteceu lá no Sindicato dos Comerciários do Rio de Janeiro, entre tantos exemplos que nós temos, que os trabalhadores são lesados, são prejudicados por não terem uma organização legítima. Tem que acabar com a unicidade e permitir a liberdade sindical desses trabalhadores se organizarem, se quiserem, num outro sindicato que seja efetivamente combativo. Essa é uma medida que eu considero extremamente necessária para que os trabalhadores no nosso país consigam avançar nesses temas. E eu considero os sindicatos absolutamente necessários e importantes para trazer o equilíbrio na relação capital e trabalho. Né? Só para concluir, senhor presidente, poder econômico, todos nós sabemos que uma empresa tem muito mais poder do que o trabalhador. Ela pode barganhar, ela pode contratar tantas pessoas e demitir todas de uma vez. Quer dizer, é necessário um sindicato que organize os trabalhadores, que possam exigir os seus direitos. Então, o meu viés de reforma sindical é sempre nesse sentido, de fortalecimento da organização dos trabalhadores e sindicatos realmente atuantes, e não outras propostas que visam a extinguir, acabar com os sindicatos. Isso é o caos total, é voltar lá para a Revolução Industrial, para a exploração de 12, 14 horas de trabalho por semana. Isso jamais aceitaríamos. A nossa proposta é sempre no sentido de fortalecer. Então, são essas minhas palavras, senhor presidente, agradecendo a todos que acompanham a sessão até este horário. Muito obrigado. Nós que agradecemos, vereador Paulo Malerba. O próximo e último inscrito para o grande expediente, sua excelência, o vereador José Carlos Ferreira Dias. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, quero aqui, senhor presidente, dizer que nós estamos aqui, principalmente vereador Zé Dias, pastor de lei, completando aqui seus 20 anos nesta casa. Mas eu faço meus agradecimentos a todas as pessoas da cidade de Jundiaí, principalmente desta casa aqui, senhor presidente.
Eu quero aqui cumprimentá-los todos, todos mesmo. Eu quero sair aqui de cabeça erguida. Acho que é bom a gente sair. Eu trabalhei em três empresas dentro desses anos, né? Duratex, Sociedade Anônima, o Comércio e a Câmara Municipal. Então, passei por três empresas. Eu fico feliz, obtive aí 2.341 votos, não fui reeleito, mas estou de cabeça erguida e bem estruturado, com os pés no chão, presidente. Essa é a melhor coisa da vida do ser humano. O que eu pude fazer e o que eu estou fazendo ainda hoje, a população no qual nos procuram, principalmente da minha área, que é uma área bastante carente, eu ainda consigo fazer alguma coisa. Quando a gente perde a eleição, a gente tem assim as bases mais, né, reduzidas. Mas aquilo que eu digo, a área do São Camilo, Vila Aparecida, no qual eu atuo, aí é muito grande. Eu não posso ficar à disposição agora da população, porque eu tenho de achar um outro trabalho, né? Eu fico triste de tantas pessoas que nós buscávamos resolvermos as ações que realmente elas precisam e necessitam de todos os itens, né? Eu fico triste, mas aonde eu preciso, né, buscar um trabalho, a minha pessoa, para mim dar continuidade, assim eu preciso fazer com a minha família também. Então, quer dizer, praticamente o Jardim São Camilo vai ter representante, bastante distante, presidente, bastante distante, né? Mas eu quero aqui agradecer a todos, principalmente a casa, no qual eu tenho um grande carinho, né? Em nome aqui do advogado Nadal, eu quero cumprimentar os demais advogados desta casa. Em nome do Gabriel, cumprimento todos os funcionários. Em nome da diretora Vilma, cumprimento todas as funcionárias aqui, Vilma, né? Que realmente, se eu fiz, estou fazendo, não faço sozinho, eu faço com um grupo, com uma equipe, né? Eu sempre fui uma pessoa que sempre procurei ir nos bairros, visitá-las, as pessoas, pessoas acamadas, quantas pessoas fui visitar para dar uma oportunidade daquilo que a gente tenha condições de fazê-lo e ajudá-lo, mas felizmente agora as coisas vão reduzir bem. Mas mesmo assim eu agradeço a todos aqueles que realmente nos deram a oportunidade. Quero aqui agradecer também todos os vereadores eleitos e reeleitos, né? Que desejo muito sucesso, que Deus ilumine a toda a jornada a partir do dia de 2017. A partir de janeiro, 1 de janeiro de 2017. E quero aqui também parabenizá-lo, presidente. Foi o primeiro que eu marquei, pastor de lei, né? Paulo Malerba, José Adair, Eliezer, Gerson Sartori, Rafael Purgato e último Zé Dias, né? Com certeza é um grupo que também está deixando esta casa. Mas eu acredito, no qual eu já falei aqui, presidente Marcelo Gastaldo, eu deixo essa casa de cabeça erguida, presidente. Deixo mesmo, não tenho dúvida. Eu trabalhei demais nesses 20 anos. Eu sempre trabalhei num bairro bastante carente, que todos os dias tinha dezenas e dezenas de pessoas solicitando qualquer uma consulta, uma internação com as dificuldades que nós temos na saúde. Em outros pontos também, sempre a gente dava um jeito e ajudar as pessoas. Mas vamos tratarmos também agora, a partir de janeiro, 1 de janeiro de 2017, um outro trabalho, não é verdade, pastor? E nós, com certeza, vamos fazer aí o melhor em outro posto de trabalho, que, se Deus quiser, dará a partir do 1 de janeiro de 2017. Permite uma parte, vereador? Tem, vereador, uma parte. Estava ouvindo, Vossa Excelência, aí compenetrado nos agradecimentos e vejo a tristeza, não por não ter sido reeleito, mas por não ter tanta essa perspectiva de poder ajudar as pessoas.
que nós sabemos o trabalho que Vossa Excelência faz por Jundiaí, pessoa que tem 5 mandatos, não é à toa, vereador. Sua campanha foi uma campanha vitoriosa, com muitas dificuldades. 2000, quantos votos Vossa Excelência fez? O primeiro agora, ano, que foi 1996, né, foram 1.424, essa foi a primeira. Depois 3.345, e depois em torno de 2.900, 2.800, 2.700 e agora 2.341. Sinal que o seu trabalho tem sido feito pela cidade, principalmente naquelas regiões dos menos favorecidos, vereador. Com certeza. Fico feliz, presidente, pelas suas palavras. Eu, das vezes, até mesmo falei alguma coisa nesta casa aqui hoje, mas eu tiro o chapéu para Vossa Excelência e os demais companheiros desta casa, porque eu tenho um trabalho, eu trabalhei demais, né? E, portanto, eu estou saindo desta casa aqui e não vou me ausentar de qualquer cidadão ou cidadã que pode chegar na minha casa, bater lá na porta, eu vou atender da mesma forma, porque eu não posso colocar, presidente Marcelo Gastaldo e pastor Dilei, aqueles que investiram todos esses anos, e aqueles também que não investiram, por que não um dia eu fazer algo que eu possa ajudar essas pessoas? Eu estou ajudando a mim mesmo, né? Mas é o que aconteceu, então, portanto, eu fico... Não vou dizer que eu estou feliz por deixar a casa, mas estou bem estruturado e vou em frente. Vou continuar meu trabalho. Não vou mudar do Jardim São Camilo, não, vereador Rafael, vereador Vilar, pastor Dilei, Maria Helena Negro e Paulo Malebra, que está aqui presente. Não vou sair do São Camilo, vou permanecer ali. E eu acredito que com a nova direção que Deus permitiu a mim, está permitindo, e eu acredito que eu tenho um bom lugar para desfrutar ou mesmo desempenhar um bom trabalho a partir do ano que vem. Então, portanto, senhor presidente, eu fico feliz em agradecer cada um dos senhores, pode ver que eu agradeci a todos, aqueles que foram eleitos, aqueles que foram reeleitos, né? Aqueles que perderam, como eu estou no meio, todos os funcionários desta casa. Eu quero chegar aqui como quando eu saí da Duratex, senhor presidente, e eu deixei as portas abertas, 15 anos lá naquela empresa, no comércio mais 15 anos, portas abertas, eu acredito que nesta casa vai ser também o mesmo exemplo, que um dia que eu quiser entrar aqui, pedindo a permissão da diretoria ou da pessoa responsável, com certeza irei tomar um café e uma água nesta casa, né? E até mesmo bater um papo. Então, portanto, senhor presidente, eu... agradeço a Deus por mais essa oportunidade, né? E vamos tomar aí um rumo a partir de janeiro, né? Que esse caminho seja para nós também positivo. Não é verdade, professor? Eu sinto muito também, né? Da forma que nós falamos aqui, porque são pessoas como o nível do nosso companheiro presidente desta casa, né? Com tantos votos, e como o presidente falou mesmo aqui, o trabalho desse vereador, como o trabalho de outros aqui. Mas é isso daí, tudo que vem lá de cima, que Deus, às vezes, muitas vezes, não permite a gente fazer algo que não deva fazer, que vai piorar, então vamos tomar, né, ciência daquilo que pode até não ser bom para o futuro, no caminho que nós estamos, no caminho que eu estou. Então, portanto, senhor presidente, eu agradeço muito, e essas são as palavras do vereador Zé Dias aqui nesta terça-feira, 11/10/2016. Obrigado, vereador Zé Dias. Nós é que agradecemos e, com certeza, a população da nossa cidade está agradecida a Vossa Excelência por todos esses anos de serviço prestado, com esse amor, com esse carinho com que Vossa Excelência sempre trabalhou. E devo dizer a Vossa Excelência, o mesmo que penso ao meu respeito, o respeito do vereador Paulo, vereadora Marilene e outros, é que servir é um dom de Deus, e não depende de mandato, né? Com certeza nós continuaremos a fazer o nosso trabalho e procurando melhorar ainda cada vez mais, né? Nós sabemos que a população sabe reconhecer isso e por uma circunstância não conseguimos nos reeleger, mas Deus há de nos colocar
direitinho no nosso lugar. E a gente hoje ainda falava sobre isso aos meus colegas pastores, um versículo da Bíblia que diz: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Se Ele nos deu anos e anos de alegria, servindo e sendo honrado, por que não poderíamos ter um período, quem sabe até para um repouso, para um descanso, mas continuamos servindo, continuamos amando o próximo com toda certeza. Parabéns a Vossa Excelência, parabéns aos nossos colegas, e em nome do nosso presidente, Marcelo Gastaldo, eu peço a Vossas Excelências que registrem a presença para o encerramento desta sessão. Oito senhores vereadores presentes, 11 ausentes, sob a proteção de Deus, está encerrada a presente sessão. Que Deus abençoe a nossa cidade querida de Jundiaí. Deus abençoe, boa noite. We'll be right back.